Pois, o crocodilo, exato. Gostas? É. Queres a árvore? É. Ah, vamos pôr de volta. Queres pôr de volta? Yeah. Muito bem. E muito bem. Põe lá de volta. Está. Yeah. Muito bem. A outra também vai. É. O cão. Oh. Onde está o cão? Oh. Onde é que está? Está ali o cão, não está? Oh. Oh. Yeah. Vamos pôr de volta? Olha, põe cá o cão de volta. Traz o cão. Oh. É, bem, sim senhora. O crocodilo. Onde está o crocodilo? O elefante. Stand in when the older singer was too